Meu patrão Arrozinho aí, rapaz, bom dia. Essa aqui vai pro canal, viu? Adelan Filho e Arrozinho e coisa do Nordeste, viu? Nós estamos aqui com o nosso patrão aqui, João Silvio Santos. O homem arrumou 3 trabalhadores, 2 para juntar e 2 para botar em cima do caminhão, tá aqui. E a carrada, enlonada, viu? A fogueirinha de São João. 16 metros de madeira, você confirma? Você confirma? Você confirma? 16 metros de madeira. Aí você, fogueirinha aqui. Aí você aqui na residência do nosso amigo João Silvio Santos aqui, juntamente. E um assadozinho. Vai ter um assado. Mas é pouco, umas 20 bandinhas de frango, né? 20 baninhas de frango. É, e umas costelinhas de porco. Certo. É. E Cachaça, quiser tomar banho. E uma feijoadazinha de 6 kg de feijão, 6 kg. 6 kg de feijão. Aí nós estamos chamando aí o nosso amigo Márcio da Jurema, diretamente de Calcaia, para vir dar o apoio a gente aqui. Acaba bom. O nosso amigo Juninho aqui tá também ajudando aqui, né, Juninho? É sim, Juninho, pode tirar a lona, Juninho. O bicho, a carrada tá enlonada. E o Charlinho do bar. Juninho das calcinhas. Charles do bar. A turma todinha aqui, o negócio vai ser show, viu? Essa aqui vai pro canal, Arrozinho. Olha aí, meu amigo. Nós estamos por aqui, viu? O que falta nós completo. E eu A primeira carrada. Daqui a pouco nós estamos no sertão, Arrozinho. Vamos pro sertão lá ajudar a fazer lá o negócio lá dos peixes lá, se Deus quiser. É a primeira carrada que falta mais. É a primeira carrada, digo com o compadre Charles que é a primeira carrada, ainda tem outra ainda. Falta mais 2. Aqui é a carrada completa e não nada aí, ó. Falta mais 2 carradas. Falta 2 ainda. Rapaz, vai ser 4 dias pegando fogo direto, viu?